Boa tarde, meus amores. Estou aqui de volta com vocês. Vou gravar um videozinho na casa, né? Porque naquela hora eu não gravei, né? Porque eu tava ocupada, mas vou tentar gravar agora com vocês, tá? Fiquem aqui comigo. Se vocês não se preocupem, aqui no interior faz bastante zoado mesmo. Por agora de tarde eu tô só as crianças. O marido foi pro jogo, eu fiquei só. As crianças estão brincando lá no quintal. Agora vamos pra sala comigo. Fecha aqui a janela. Eu não mostrei como ficou o resultado. Ficou assim, a cama tá ajeitada. Aqui foi a Maria que ajeitou assim do jeitinho dela. E vamos aqui. Onde é? Vamos ficar aqui comigo. Eu vou ver aquele quarto ali, ó. Vocês vão me ver, ó. Não tem como botar o celular pra gravar pra vocês. Mostra aqui o resultado do quarto dela. Assim que você entra, você vê o negocinho ali. O quarto dela tava bem ajeitadinho, ela já bagunçou todinho. Aí eu ainda vou gravar, boto na coxa dela, o colchão dela tá tudo rasgado. Eu já deixo o travesseiro da cama. Quer dizer que esse quarto aqui é o dela, o meu não dorme com a gente, nunca deixou de dormir com a gente. Aí a cama dele quem dorme é ele. Aí eu organizei esse aqui segunda-feira. Esse aqui também, aquela dali, não arrumei não. Um bocado é pra queimar e o resto é pra ajeitar. Agora vamos ficar aqui na sala comigo. Não sei se vai gravar direito, porque o sol tá dando bem na sala, gente.
se tá bom pra gravar assim. Ah, porque tava muito coisado. Deixa vocês pra cá. Dá pra me pegar melhor. Tá focando? Agora eu vou virar vocês pra ali. Tá um pouco escuro.
pronto, meus amores, esse foi o videozinho de hoje. Vou mostrar como ficou aqui, ó. Ficou minha sala assim, ó, organizadinha. O quarto da Maria eu já mostrei pra vocês. E ali tá minha mãe e minha irmã. E meu cunhado. Minha mãe, minha irmã e meu cunhado. Que é, Manuel? Aqui fica... Oi. Pode falar pra ela que não pode não. Desce daí, desce. Ela chegou perto. Porra, não pode não, vou falar pra ela, tá? Aqui ficou a sala, assim, a sala de jantar. Ó, não tem uma loucinha suja, aquele copinho ali é água que eu acabei de tomar. Ali é pra guardar. Ali é a janta, ali foi a merenda de manhã. E o meu quarto eu já mostrei pra vocês como ficou, né? Organizadíssimo. Ali já tem umas roupinhas pra lavar amanhã. Baguncinha pra ajeitar. E, gente, ó, o meu banheiro tá do mesmo jeito. Vou nem acender a luz, mas eu vou. Ó, tá do mesmo jeito. Vou já tomar banho. E aqui, ó, bagunça aqui pra ajeitar. Pra tirar tudo daqui. Então, meus amores, este foi o videozinho de hoje que eu fiz. Vou encerrar com vocês, né? Olha. Aquela cozinha lá tinha uma parede ali onde tem aquele monte de lixo que é pra jogar fora. Ali, ó. Lá minha pedrinha de lavar louça, ó. Eu acabei de lavar as loucinhas lá. Ó. E aqui, esse leite de botar feijão, ali, eu não sei o que, as meninas fizeram lá no quintal. Aqui as bicicletas da Manoel da Maria, isso aqui era que ficava aqui na cozinha. Aqui só as vassouras, o mais lixo pra jogar fora. E aqui é a baguncinha da Maria, brinquedo que ela brinca. Ali era meu fogão a lenha que tá desmantelado. Aqui ficou outra janela. E aqui era uma parede. Aqui, ó, vocês estão vendo? Era uma parede que ficava aqui. Aqui é o fio que liga o tanque de lavar roupa lá na coisa lá no quintal. Ó, o bacurim. Ali é a casa da minha mãe. Aqui, ó. Essa daqui é de lá do meu tio. Quem tá morando é um sobrinho dele. Aquela outra lá esqueci o nome lá, ele mora nela. Olha, aqui é meu gato. É o gato da mamãe. Cadê o meu gato da mamãe? Toma. Cadê, mamãe? Meu gato de mãe. Oh, esse gato bonito de mãe. A mãe ama demais. Não ama o gato da mamãe. Isso, mamãe. É muito fofo de mãe. Mãe ama demais. Aí aqui o banheiro tá assim. Desse jeito. E eu tô aqui, ó. Ó, gente. O cabelinho eu ajeitei. Tem até vídeo aí. Acho que eu até postei no Instagram, postei, tá lá. Ana Beatriz da Silva. 71. Aí tem o restante lá, vai aparecer minha foto. Vamos lá, procura lá, me segue lá. E vão me ajudar a chegar a 1.000 inscritos. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para vocês não perderem meus vídeos. E eu vou encerrar o vídeo aqui no banheiro mesmo, gente. Um beijo e continue se inscrevendo no meu canal, vendo meus vídeos que vocês vão gostar. Eu posto isso aqui porque é difícil fazer outras coisas diferentes. Eu faço a maioria só isso mesmo, então quando eu for sair, tipo, tá no festejo agora, eu vou tentar gravar para vocês também, viu? Um beijo, meus amores, e até mais!